Aí, mais um super CDzão, hein? Mais um CDzão que saiu dedicado ao nosso amigo Quito aí. Galera que apresenta a terceira parte do Rio Grande do Sul. Por aqui, DJ Wagner, o próprio original, hein, amigão? É nós aí, Quito, representando a 153, a rodovia mais badalada do global, hein? É o Quito aí que não é pauseiro, mas faz uma por semana, hein, migão? Ainda o diferencial curto, hein? Quando colocar o longão. Segure o Quito. Um abraço Zé de Cabrito, Léo aí. É os cristalóides do cabelo, migão. Mais conhecido como Cabritinho de Luz. E o Lesmão, hein? Foi pagar o pedágio ali, não engatava nem uma marcha no caminhão, ligou pra Volvo. Ah, um caminhão não engata nem uma marcha, foi ver, tinha pisado no pedal do volante. Oi, como eu sou. Ficou o dia todo rodeando o FH pra colocar o óleo hidráulico no volante. Você não falou que tem que ribar a cabina. Diz que o antigo Volvinho do Lesmão, hein? Pra abrir a porta era igual o freio da Calói, né? Aquele ferrinho por debaixo da maçaneta. E o nosso amigo Cadu, o gol mais qualificado da CID tá aí, hein? O homem que desbanja talento nas ruas de Porto Alegre, hein? É um Cadu e seu gol cabuloso. Um abraço, Cocotinha. É o nosso amigo Quito, migão. Percorrendo esse vídeo pelo Brasil, curtindo um super CDzão personalizado pelo DJ Wagner, né? O original. Um abraço aí a terceira região. Um abraço aí a terceira região, galera de Miraguaí, os Homem-Aranha, hein? Só tem glaneleiro, migão. Puxador de liguinha tá por aí. É um CD dedicado aí, nosso amigo Quito. E o nosso amigo Fita tá por aí, perguntando pro Fita aí o que ele faz pro cabelo dele ser bem lisinho, hein? É só lavar, amigão. Diz que o Fita só conhece água quando é pra beber. Um abraço Marcega aí também, os pai-atrapo do Fita, né, amigão? Alô, Guarulho. Olha o barulho, né? Alô, galera. Um abraço porquinho aí, o Bill Gates dos caminhões, hein? A de Ocrinha aí, Xostinho, tá doidinho pra ir na parada gay. Segura do porquinho. Segura mais um aqui.